Boa noite, gente! Boa noite a todos vocês, é um prazer mais uma vez estar com vocês. Muito bacana! Muito bom! Vamos aproveitar a noite bastante. Sejam todos bem-vindos. Amor de verdade eu só senti, foi com você, meu bem. As loucuras desse nosso amor, você viveu também. Oi! Você já faz parte da minha vida e fica tão difícil dividir você de mim. E quando faz carinho, me abraça, aí eu fico de graça, te chamando pra me amar. Vamos cantar em casa, canta, canta. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com teu amor. Então volta, traz de volta o teu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Nunca. Vocês fazem parte da minha história. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado sem o teu amor. Então volta, traz de volta o teu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Tão difícil dividir você de mim. E quando faz carinho, me abraça, daí eu fico de graça, te chamando pra me amar. A mão me tem cura. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com teu amor. Então volta, traz de volta o teu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com o teu amor. Alô, Pinha! Então volta, traz de volta o teu sorriso. Maria Feras! Oh, meu Deus, que saudade de você! Chegou a grande hora. Que bacana, que bacana. Saudade de vocês, sabia? Ai, meu Deus do céu, vocês não têm ideia do quanto é complicado fazer uma live dessa, né, Maria? Nossa, Maria leva tudo ao pé da letra, como se fosse um show, a gente fazendo um show. Né? Ela quer fazer um baile, ela, né? Faz bom fazer de conta que a gente está indo para um baile. Então, gente, é um prazer estar entrando no lar de vocês, na casa de vocês. Hoje nós temos inúmeros aniversariantes, né? Daqui a pouquinho a Maria vai aparecer para vocês, tá aí. ela está tão feliz ali. Ela está feliz porque vocês estão aqui. Muito obrigado. O nome dessa live tinha que ser... meu nome, Maria, que costumo dizer, gratidão. Gratidão a tudo aquilo que vocês representam para mim, na minha vida profissional e na vida da Maria também, hoje profissional, né? E, assim, deveria chamar live gratidão também, né? Aniversário. Tá aí, ó, Maria Brito. Uma salva de palmas para Maria Brito e para todos os aniversariantes do mês de junho. Maria, tem um cara... Da outra vez, ele ficou perturbando, é o Ed. Ed e a Helena. Ele falava assim, sou eu, Ed e Helena. Um beijo pra você. Vou falar de todo mundo. Quem eu lembrar, eu vou falar. Mas não fica com raiva de mim não, se eu esquecer. Tô ficando velhinho também. Tá bom? Gente, olha. Tô aqui, vamos cantar. Vamos ver se tá certo aqui, vamos lá? Vamos ver. Ed e Helena. Pra vocês... Tô um pouquinho rouco.
para vocês. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de dar meu coração e confessar que já estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu é fácil, me defendo de você, mas depois me dou todinho, faz o que quiser comigo. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em me perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver mentindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você quer viver pra mim, eu vivo pra vocês. Meus amigos amados, boa noite, sejam muito bem-vindos à Eva Maria. Eu me afasto, me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver mentindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você quer viver pra mim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Um beijo de amor pra vocês. A Maria tá muito contente com vocês. Tá todo mundo aí, Maria? Hein? Tá, meu amor, você tá gostando, tá? Tô. Que legal, bacana. Daqui a pouquinho a Maria vai vir falar com vocês. Olha, a gente fez tanta coisa com a Maria. Chegou no final, a Maria falou que não queria gravar porque ela não queria falar. É complicado. Eu gosto de ficar aqui. Ela gosta de ficar ali nos bastidores. Inclusive, olha, uma salva de palmas pra vocês que estão em casa, pro Didi, Márcio Paiva, meu amigo, meu irmão.
É tudo isso aqui, ó. É produção nossa. O que que três pessoas conseguem fazer, né? Humildemente, claro. O bolinho do aniversário é um direito que a gente tem, né? De pelo menos, né? Continuo dizendo, estou muito feliz? Não, né? Não estou, mas a gente também não poderia ter deixado passar em branco. Olha, tem até uma garra, que bonitinho, foi a Edileuza que fez? Edileuza é minha vizinha aqui em frente, meu amor, minha vida. Aniversariante de hoje, ela hoje está fazendo aniversário. Edileuza, um beijo daqui do outro lado aqui do corredor, na minha frente, nossa amiga Edileuza, completando mais um aninho de vida. Vamos cantar? Essa eu gravei na quarentena, né? Ainda bem que tocou essa música suave. Eu posso dançar com você como no passado. Eu tenho você nos meus braços e posso sentir seu corpo macio, seu peito desse jeito apertado no meu peito e seu rosto colado ao meu. Me convida a dizer coisas que as outras pessoas não querem entender. Me abrace mais forte, não se importe com os outros casais. Que bom se essa música não terminasse jamais. Dança. Ó, se você gravar em casa depois pra eu ver você dançando essa música, ó, eu mando 4 CDs pra você. Muito obrigado pelo carinho. Daqui eu tô vendo os corações subindo. Manda mais corações, eu amo vocês também. Coisa gostosa. Fica comigo, fica. Tem tanta coisa boa. Dançando assim, vem comigo aqui, DJ Márcio Paiva no telão. Olha que coisa linda, ó. Ele nasce jamais. E bom que essa música não terminasse jamais. Manda coração pra mim que eu mando o meu pra vocês. Coisa boa, Maria. Ainda bem que tocou. Gosto muito. Agora que eu tô começando a relaxar, né? É muita responsabilidade, sabe, chegar aqui na frente e tentar passar uma mensagem para vocês, né? Porque ele, Barone, não tem esse negócio de números de pessoas que vão ver ou não vão ver, isso não me interessa. Hoje eu estou comemorando o aniversário dos meus amigos e o aniversário da minha esposa, a mulher que segura a minha onda, né? Pode dizer quantos anos, Maria? Pode? 4.9? Tá gostosa, tá bonita, 4.9, bebê. Aí quando eu vejo essa mulher eu fico louco. Hoje eu só vou falar de amor, eu tô apaixonado, vou falar só de amor. Pode ser, Márcio? Vamos falar de amor? Deixa ela aí, porque quando eu te digo uma coisa, eu perco essa mulher, eu pareço um menino. Ela me deixa sentir assim. Alô, Dona Maria, nossa síndica. Muito obrigado pelo carinho.
Apenas você tem o dom de mudar meu destino. É só me tocar com seus olhos, pareço um menino. Deitado em seu colo, o mundo não me surpreende. Sou um homem maduro, mas na sua frente pareço um menino. Você tem a luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você descobrir que não tô mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou um imaturo, mas na sua frente pareço um menino. Vem! Você me abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é doido. Porque a gente se adora. Você me abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente brinca, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece. Porque a gente se adora. Você tem a luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você descobrir que não sou mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou um imaturo, mas na tua frente, ui, pareço um menino. Você abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece. Porque a gente se adora. Você me abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece. Porque a gente se adora. Se adora. Porque a gente se adora. Mas dá aquela piscadinha lá. Bota ela pra lá. Vai, mulher! Então, já que você veio aqui, todo mundo está te vendo. Deixa eu ver se vocês estão te vendo ali. Estão te vendo? Eu acho que ainda não. Estão vendo, não. Ainda não apareceu. Não, você vai ter que ir ali na frente para poder falar. Não vai dar, não. Vai lá. Tá, eu vou falar daqui a pouquinho. Márcio, Maria, tenta fazer ali do lado do Facebook. Tem um negócio para você atualizar ali, porque ele está atrasado. Atualiza aí. Isso aí, a gente vê tempo real. Aí, Barone. Caramba, academia. Vai mais um pouco, velho. Vai tá melhorando, tá? Um beijo a cada um de vocês. Eu queria falar... Bruno Lameiro, meu amigo. Que saudade de você. Não ter falado com você. Já tem uns 3 ou 4 dias que a gente não se vê lá no... Muquem. O Muquem tá ao vivo? Muquem? Alô, Muquem? Meu Ceará gostoso, meu Deus. Maceió, Alagoas, minha terra. Maestro. Islene de Almeida Leite. Ó, um beijo pra você, um beijo pra Alba e toda a sua família que estão aí em Maceió, Alagoas, minha terra, meu lugar.
Oh, cheiro bom, eu sinto o cheiro da terra de lá. Sinto saudade de vocês, tá? Muquem, alô, meus amigos do Muquem, da Terra da Maria. Um beijo pra vocês. 4 horas depois do Ceará, capital. Gente, vocês precisam conhecer esse lugar. É muito bom. É muito bom. Quando eu vou pra lá, não dá vontade de vir embora. Noel um beijo. De Salvador. Hein? Noel de Salvador. Noel de Salvador. Alô, Noel. Um beijo pra você, Noel. Meio do teu coração. E vocês aqui do Rio de Janeiro. Tudo que eu tenho com os fãs da Maria. Hoje a gente não tá falando dos fãs do Henrique Baroni, não. Renilda tá aí, gostosa. Renilda tá gostosa, Maria. Nossa. Rosângela Quintão. Rosângela Quintão também tá aí. Bom, o que eu canto? Júlio Delícia. Júlio Delícia tá aí? Júlio Delícia, meu amigo. Angélica Orofino. Angélica Orofino também completando mais um aninho de vida, né, Maria? Guigui. A Guigui tá aí. Guigui Bolo. Você quer comprar um bolo? Compra com a Guigui. ONG da Solidariedade. Um beijo pra todos vocês. Mais tarde eu vou falar sobre a ONG da Solidariedade. E queria falar também da Casa do Papai Noel. Instituto Casa do Papai Noel. Eu botei um dia o vídeo para vocês, vocês gostaram muito, né? Eu vi que muita gente lá viu, é muito importante a gente dar quem precisa. E eu vou contar uma pequena historinha depois do parabéns para vocês. Aí vocês vão se ligar, por favor, eu peço, tanto quanto vocês entraram para ver a nossa live, para agraciar a Maria, né? Com muito respeito. Eu peço que vocês vejam o vídeo dessas duas ONG. Uma é a ONG da Solidariedade e a outra é Instituto Casa do Papai Noel. Da Flon, a toda a sua família, a todas as renas que estão com a gente, ó, um beijo, amo vocês, obrigado por deixarem eu entrar na vida de vocês. Cecília, eu. Cecília tá por aí, Maria? Márcio Paiva, o que é que eu canto, Márcio? Fani. O que é que eu canto? Ah, eu tô com saudade de Elimar. Posso cantar, Maria? Oh, Luiz. Luiz tá aí? Luiz, eu tenho que falar, porque ninguém vai saber quem é o Luiz. Luiz tem tanto Luiz. Luiz é o empresário do Elimar, o amigo do Elimar, o secretário do Elimar, é meu irmão, é tudo. Então vamos cantar um pouquinho. Vamos lá? Elimar, um beijo pra você, Elimar. Muito obrigado por tudo. Obrigado pela amizade. Obrigado, Luiz. Conheço esse jogo, já vi esse filme. Entendo essa manha e já sei de cor. Isso vai dar. Você sabe o jeito, se encosta em meu peito e fala essas coisas que deixa maluco o meu coração. E promete me deixar sonhar. Você marca e me deixa esperar. Você brinca comigo, não sei nem porquê. Continua a te amar. Você fala que vem, mas não vem. Você diz que me dá, mas não dá. Você brinca comigo, não sei nem porquê. Ó, continua a te amar. Vai. Mas ninguém é igual a você. Ninguém pode me dar meu prazer. E é por isso que eu morro de amor e aceito teu jogo. Só você sabe como acender e apagar o meu fogo. Mas ninguém é igual a você. E é por isso que eu morro de amor e aceito teu jogo. Só você sabe como acender e apagar o meu fogo. Um beijo pra todos que trabalham com o Elimar. Um beijo pra todos os fãs do Elimar. Um beijo pra todos vocês, gente. Maria, o que, que eu canto pra você? Fala alguma coisa aí. Alexandre Nuke já tá por aí? Alexandre Nuke tá pedindo Nada Normal. Nada Normal? É. Mas como é essa música? Eu não sei, não lembro não. Vitor Liléu. Nada Normal? Deixa eu ver se eu tenho ela por aqui. Acho que eu não tenho essa música não, Maria. Menina. Deixa eu ver.
Sueli Paiva. Sueli Paiva tá por aí também? Nossa fadinha. Deixa eu ver aqui, tem tanta coisa pra falar. Deixa eu ver aqui. Nada normal. Ai. Nada normal. Será que é essa daqui, gente? Vamos ver? Deixa eu ver se é. Deixa eu ver. Vamos ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver, tá? Olha como é que tá a Malu. Dá pra ver a Malu daí, Maria? Dá? Malu é apaixonada. Eu canto, ela gosta tanto de mim que ela dorme. Deixa eu ver se é essa daqui. Lareira pra acender, um céu pra se olhar, e tudo está tranquilo por aqui. Você vai me ver, eu vou me apaixonar. Alexandre Duque! Não há o que mais decidir. Dos nossos lábios todas as palavras nada dizem. Aos nossos olhos tudo que já vimos foi vertigem. É tudo tão real, mas nada normal. Te vejo, já me sinto ao teu lado, no teu mundo. Me identifico com você a cada segundo. É tudo tão real, mas nada normal. Hoje a gente tá falando de amor. Tá falando da pureza da Maria. Não é a bonequinha? Maria Brito! Feliz aniversário, meu amor. Você vai me vencer. Eu vou me apaixonar. Não há o que mais decidir. Nossos lábios, todas as palavras nada dizem. Aos nossos olhos, tudo que já vimos foi vertigem. E é tudo tão real, mas nada normal. Te vejo, já me sinto ao teu lado, no teu mundo. Me identifico com você de um jeito tão profundo. É tudo tão real, mas nada normal. Meu padrinho, o rei da Colombo, dos bares da Colombo, Alexandre Duque. Um beijo pra você, meu irmão, tá? Fica com Deus, tá bom, meu filho? Moniquinha, eu te amo. Um beijo a São Gonçalo. Olha, um beijo pro meu amigo Edson. Edson da Semiatu. Olha, eu vou fazer um pedido a vocês aí. Deve ser minha mãe, talvez, pode ser minha mãe. Mas se puder, não liga pra mim agora não, que a gente tá gravando aqui, tá ao vivo, tá bom? Eu mando um beijo pra vocês, tá? Yolanda Braconor, minha madrinha. Quem? Miriam. Miriam também tá aí? Ah, então eu vou cantar. Vamos saber? Ana Castro, Sérgio Castro, que ele tá com raiva de mim, não devo falar com ele. Marlene Damasceno, vamos embora! Vamos embora! Ui! Daqui a pouco eu falo sobre todo mundo. Nádia tá aí? Vem comigo! Domingo, quero te encontrar e desabafar. Eu sofrer, estar ao teu lado, esquecer de tudo, tudo que o amor até hoje não fez sofrer, esquecer a briga que deixou virar uma liga, uma birra, que até hoje não se cicatrizou, dia parte, mas parte da vida.
Coloca seu corpo no meu, anda mais perto de mim. Faça de conta que eu sou teu namorado. Namorado, amar você é bom demais. É tudo que eu posso querer. Se tudo fosse melhor, pior é te perder. Coloca seu rosto no meu, chega mais perto de mim. Faça de conta que eu sou seu namorado. Namorado, amar você é bom demais. É tudo que eu posso querer. Se tudo fosse melhor, pior é te perder. Domingo, quero te encontrar. Carinho bom. Ai, cansei, Maria. Maria, você tem que me ajudar. Eu não sei mais o que cantar. Não sabe. O que eu faço, minha filha? E o forró, né? Hein? Forró das meninas. Caramba, olha, eu vou falar uma coisa pra você. Eu não tava com vontade de cantar forró, não. Os 10 mandamentos? É? É. Ai, sei lá. O que você acha, Márcio? Devo cantar ou não? A Fanny tá falando, canta. Eu imagino. Eu imagino. Pode. Olha só. Matilde. Matilde tá aí? Matilde, um beijo pra vocês, um beijo pra todos vocês, uns beijos, um beijo pros aniversários. Dos aniversários de todos aí, Maria, olha. A ONG da Solidariedade. A ONG da Solidariedade, um beijo, amo vocês. Gente, daqui a pouquinho eu vou falar sobre a ONG da Solidariedade e sobre Instituto Casa do Papai Noel, do da Flor, tá? Vamos lá? Sueli Gouveia. Sueli Gouveia tá por aí? Mery. Alô, Mery. Alô, Birrita! Vem comigo! Se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo. Eu faço tudo que eu consumo com suor do meu trevo. Confusão eu não arrumo, mas também não peço arrego. Um dia eu me aprumo, pois tenho fé no meu apego. Eu só posso ter chamego com quem me faz cafuné. Como um vampiro e um morcego, é homem, mulher. O meu linguajar é nato, eu não estou falando grego. Eu tenho amores e amigos de fato dos lugares onde eu chego. Eu estou descontraído, não que eu tivesse bebido, que eu tivesse fumado pra falar da vida alheia. Mas digo sinceramente, manda coração, a vida é coisa mais cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. Se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo.
Eu pago tudo que eu consumo, com o suor do meu emprego. Confusão eu não arrumo, mas também não peço arrego. Um dia eu me aprumo, pois tenho fé no meu apego. Eu só posso deixar mesmo com quem me faz cafuné. Como um vampiro morcego, é homem, mulher. O meu linguajar é nato, eu não estou falando grego. Eu tenho amores e sou amado nos lugares onde eu chego. Eu estou descontraído, não que eu tivesse bebido, nem que eu tivesse fumado pra falar da vida alheia. Mas digo sinceramente, na vida a coisa mais cheia é gente que vive chorando. Alô, minha Isabel! Vida cheia é gente que vive chorando de barriga cheia. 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 A mulher! Manda coração pra mim, manda coração! Valeu ou não valeu? Ai, Marinha, o que que eu faço? Paulinho e Leila. Paulinho e Leila tá aí? Paulinho e Leila, meu abraço, meus queridos amigos. Alô, Maceió, como que dia tá aí? Cristiane Coelho. Coelho, um abraço pra você, minha amada. Ai, Maria, o que que eu canto, hein? Fala pra mim. Canto mais forró, uma? Forró. Forró, Maria. Vamos lá. É, fala nisso, Maria. Forró. É, nós estamos na... No mês das festas juninas, né? Caramba. A gente ficou sem festa junina, né? Mas a gente faz um aqui. Vamos dançar um forrozinho? Vamos embora, Maria? Simbora! Simbora, família! E joga coração pra mim! Toda perigosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito, faz que quer de mim dominar o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. Oi, não quer dar onda dançar. Então me ajude a segurar. Vai, se a barra quer gostar de você, então a segurar. Vai, Marcinho. Se a barra quer gostar de você, yeah. Segura. Digue, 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 yeah. Digue, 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 yeah, yeah, yeah. Digue, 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 yeah. Digue, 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 yeah. Hey. Você não gosta. Um modelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar. Canta comigo. Se a barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você, segura aí. Digue, digue, digue. Digue, digue, digue. Digue, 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 digue. Segura aí, meu compadre. Alô, Marcelo. Alô, Boquim. Alô, Fortaleza. Alô, Daniel. Com esse seu jeito, faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar. Opa, Fanny! Já vai
Manda um coração pra mim que eu mando meu pra vocês. Beijo, gente, obrigado, obrigado pelo carinho. Eu gosto tanto de você que até prefiro me esconder. Deixo assim ficar, subindo ao maluco, como uma ideia que existe na cabeça. Não tem a menor obrigação de acontecer. Eu acho tão bonito isso ser abstrato, baby. A beleza é mesmo tão fugaz, como uma ideia que existe na cabeça. Não tem a menor obrigação de acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza. Então eu disse não. E a que me dá, isso vai sem erro dizer. Alô, Márcio Maria, isso é pra você, meu filho. E se amanhã não sou nada disso, galera, só me esquecer. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. O que acontece em Vegas? Fica em Vegas. Se ligou? Que a saudade é traiçoeira e vai matando de importar.
Me diz, amor, como é que vai ficar? Canta aí, vai! Meu coração, você deu amor, você deu calor, você deu carinho na solidão. Me diz, amor, como é que vai ficar? O quê? Meu coração, você deu amor, você deu calor, você deu carinho na solidão. Angélica Orofino, nós te amamos. Um beijo pra você, pra gente voltar com a pata quebrar. Dá uma força, mulher, porque você me dá uma força também. A minha é minha Maria. Alô, Regina, uma beira, minha madrinha, te amo. Alô, Bruno. Me diz, amor, como é que vai ficar? Meu coração, sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Me diz, amor, como é que vai ficar? Alô, Gene. Meu coração, sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Só de pensar me dá um arrepio, tudo é tão vazio sem você, amor. Não imagino nem por um segundo viver pelo mundo sem teu calor. Quando te vejo, quando me levanto, ou por um canto, você não está. Não faça isso nem de brincadeira, que a saudade é traiçoeira e vai matando devagar. Me diz, amor, como é que vai ficar? Meu coração, sem teu amor, sem teu calor, sem teu carinho, na solidão. Alô, Pedro! Pedro Play, melhor percussionista do Brasil, meu irmão. E tem outros, melhores, melhores, melhores. Ei! Aos percussionistas, meu abraço, meu carinho a todos os músicos, a todos os promotores. Instituto Casa do Papai Noel. Quem? As renas estão aí. As renas estão aí também, né? Caramba! Todas mãe as Maura. Renas. Mãe Maura, pai Mauro, tá todo mundo aí. Minha mãe, Maria. Se você estiver me vendo aí, minha mãe Elizabeth Ramos da Silva. Ai, Maria, tem uns papeizinhos aqui? Isso. Rapaz, o bicho tá. Tá tinindo. Ele não desce mais não, Maria? Não. Se fica uma água, ele só vem até aqui. Aí fala assim, ó. E sobe. Não vem em cima de mim, não. Ana Castro, Sérgio Castro, aquele abraço. Marlene Damasceno, Ed e Helena. É, Gladstone também tá por aí, Maria? Gladstone, meu abraço. Falar depois sobre esse menino, Gladstone. Foi um dos... Tá sendo um, claro, entre todos os pioneiros da paz, do amor... É, a gente não é feliz com fome, né? Eu passei fome, só um pouco, né? Quando eu quis ser homem, eu passei fome. E não tem vergonha nenhuma de falar. Quem passa fome sabe a dor e não esquece, ajuda o próximo, tá? Nós estamos aqui para dizer se ajudei ou não, quero saber, né? Quem precisou, soube chegar, não é verdade? E esse menino Gladstone, ele deu um grande exemplo, como Cosminho também, da banda Rio Postal, como outros, que eu não tenho como citar o nome aqui, que são inúmeros, mas eu vou citar esses dois, o Cosminho da banda Rio Postal, é o Gladstone. Gladstone, vou falar uma coisa pra você, meu filho, olha, não desista nunca de fazer o bem, sabe por quê? Eu sei que você ficou chateado com algumas coisinhas que aconteceram no meio do caminho, mas ó, no meu caminho, mas tem que falar sim. Quem não fala é hipócrita, tem que falar. Preste atenção. Não saia do trilho porque alguém botou uma pedra. Passa por cima dela, continue fazendo bem, vá lá, dê suas cestas, vem aqui, toque a campainha, fale com a Maria, que vocês sabem como é que fazem. Entendeu? Que eu tenho certeza que todo mundo, ainda mais a gente que confia em você, volte sim, volte a administrar as cestas para alimentar quem precisa, porque quem tem fome é complicado, não esquece nunca mais. E quem ajuda na hora da fome, ou ajuda qualquer, a gente também nunca mais esquece, tá? É isso, é meu recado. Cosminho também, né, Maria? Que ajudou o povo pra caramba aí, ajudou ainda, ajuda. Mas essa droga vai parar e a gente vai, né? Botar pra quebrar, se Deus quiser, o mais rápido possível. Eu canto, Maria. Os 10 mandamentos do amor. Ah, não vou cantar agora, não.
Vou deixar com raiva. Elas vão sair. Não vão, não, vão não. Olha, vão, só que vão. Vão me abandonar? Vão. É? Vão apanhar. E elas pediram pra cantar uma música. Essa música eu vou cantar pra minha mulher. Sou mais do que a outra, né, Maria? A gente trabalhou pra caramba, né? Também tem aniversário, né? Tá cansado, Maria? Tô. É um baile. É um baile, né? Vamos lá. Vamos embora. Fazendo mais calor,
e ninguém pode nos achar. Deixa cair não, hein? Bora beber, você, agora eu e você. Vamos pra onde tudo pode acontecer. Alô, Birrita! Inclusive nada, alô, Aline! Nada pode ser melhor que a gente junto. Mil ideias, histórias de amor. E um assunto vai ser sempre quem nós dois. Dois amantes namorando na beira. Isso é quando era magrinho, deixa de longe pra ninguém ver. Nada pode ser melhor pra gente se amar. De coco, beira do mar. Vamos, amor, vamos curtir agora pra beira do mar. Vamos pra onde tá fazendo mais calor e ninguém pode nos achar. Bora viver, você e eu agora, eu e você. Vamos pra onde tudo pode acontecer. Nós compramos um drone, agora virou nosso brinquedo, é massa. Nada pode ser melhor do que a gente junto. Nós dois, mil histórias e alguém gritou. E o assunto vai ser sempre quem? Nós dois. Dois amores demorando na área. Aí não pode mostrar mais, não. Olha o meu negócio. Nada pode ser melhor do mato, o canal do ataque. Ui! Demareia, caipirinha, água de coco, cervejinha. Pé na areia, água de coco, beira, manda coração, manda coração. Pé na areia, caipirinha, água de coco, cervejinha. Pé na areia, água de coco, beira do mar. Pé na areia, caipirinha, água de coco, cervejinha. Pé na areia, água de coco, beira do mar. Pensei que era eu. O cara tão bonito, a menina. Não, era eu não, Maria? No sonho. Era no sonho, era? Vocês estão gostando, gente? Ai, que bom. Márcio, parece que vai aliviando, né? O corpo, a tensão do corpo é muita responsabilidade. Né? Alguns vão dizer que a gente está se mostrando, coisa e tal, mas não é não. Não é não. Os finos, os que amam de verdade, vão dizer assim: caramba, que barato a gente, eles comemoraram o aniversário deles, né? Tudo foi, tá feio aqui, né? Tá mostrando o peito, Maria. Tá doido. Né? Mas a gente tinha que comemorar o aniversário dessas pessoas. Gratidão é o nome. Gratidão, respeito ao próximo. É isso, tá bom? Um beijo a todos vocês. Eu vou cantar mais uma. Deixa eu ver aqui. Vocês não têm ideia, tá? Maria fofa, pequena, linda, gostosa. 49 anos. Pura sabedoria. Mas em casa ela é o bicho. Uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Thank you.
saber se fazer como ninguém. Meu caso sério, uma dança, uma longa, uma feiticeira. É a Maria. Eu gosto com a mudança. Uma brisa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Uma brisa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Alexandre Murqueira tá por aí, Maria? Tá por aí? Daqui a pouco eu canto sua música, Alexandre. Fanny, Fanny! Alô, Fanny! Eu te amo! Vou cantar daqui a pouquinho a sua música. Vamos de volta! Tá quase chegando no final, né, Maria? Passa muito rápido, né, Maria? Não sei por que você se foi. Quantas saudades eu senti e de tristeza vou viver. Se aquele adeus não pude dar, se marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Se guarda o medo do futuro, da solidão que minha porta bate. E na parede do meu quarto ainda está o teu retrato. Não quero ver pra comentar. Pensei até em me mudar pra qualquer que não exista. O pensamento vem. E eu gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Você, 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 você,
coisa boa, acaba bonito danado, né, cara? A gente já não fala mais de amor. A gente já não liga mais pra nada. Você não sabe mais das minhas noites. Se chego cedo ou de madrugada. Você já não é mais como era antes. Havia um desejo em teu olhar. Aquele nosso beijo apaixonado. Tá de louca de te amar. Hoje tudo isso está morrendo. Que foi lindo, já não tem valor. Você começa a sua indiferença. Tá matando aos poucos nosso amor. Vem comigo, vem! Não deixe tudo se acabar assim. Não vale a pena, tente entender que a vida não tem graça sem você. Não deixe tudo se acabar assim. Eu sei que ainda existe amor, amor. Não vale a pena. Que a vida não tem graça sem você. Que a vida não tem graça. Pisca aí, Maria. Vai! Dá um! Vai, Maria! Oi! Que a vida não tem graça sem você. Bonitinho, né? Nas carrapetas lá, fazendo esses efeitos todos aí. DJ, VJ, audiovisual, tem que ser assim. Márcio Paiva é o cara. Vamos embora, Alexandre, tá por aí? Vamos forrosear! Alô, Marcelo! Alô, Marcelo! Alô, Fortaleza, alô, Bahia! Alô, Rio! 10 mandamentos do amor para conquistar qualquer. Quem tem carinho, quem tem jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Primeiro tudo começa com a paquera. O teu olhar bem dentro, olha dela. E com jeitinho, lindinho para dançar. Dance macio para ela se aconchegar. Segundo papo de derrubar avião. Suavemente vá pegando em sua mão. Terceiro é o cheiro pra sentir o seu perfume. Olhando as outras pra ela sente ciúme. O quarto é bem caro escurinho. Ser um lobo mau e ter um chapéuzinho. O quinto tem que ser bem safadinho. Presta atenção agora, sexto mandamento.
vai me esquecer o seu momento. E muita tosse, sente que ela gostou. Na hora cara, chama de meu amor. Sente muita filha, fala de paixão. Fala somente das coisas do coração. Oitavo mandamento diz para jurar de ser fiel até a morte lhe levar. No mundo você diz que vai voltar. Diz que amanhã vai telefonar e o décimo. Desse ela espera. Os dez mandamentos do amor. Alexandre Burke, meu padrinho. O rei dos pais da Colombo do Rio de Janeiro. Tem que dar aquilo que ela quer. Alô, Arthur. Meu Arthur. Aí são dois Arthur, né? Artista. Tem que ter carinho, tem que ter dedinho. Tem que dar aquilo que ela quer. Simbora. Arthur. O nosso Arthur é o Arthur. O nome Arthur, o quê? Arthur Marinho. Eu tudo começa com uma paquera. O seu olhar bem dentro do ar dela. E com jeitinho de tire para dançar. Dance macio para ela se aconchegar. Segundo papo de derrubar avião. Suavemente vá pegando em sua mão. Terceiro é o cheiro, vai sentir o teu perfume. Olha as outras pra ela, sente ciúme. O quarto é brincando no escurinho. O seu lobo mal e é o chapeuzinho. Quinto tem que ser bem. Presta atenção agora, vocês estão mandando pra ela bonita, né, rapaz? Todo mundo fazendo aniversário, avó! Ei! Olha só, bota de novo, ó. Olha só mulher bonita no meio, ó. Ei! Conheço todo mundo, uma por uma. Um beijo, Yolanda, todo mundo. Aê! Essa daí eu conheço. Conheço. E deixe ela esperar os dez mandamentos do amor. Para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho. Tem que dar aquilo que ela quer. Os dez mandamentos do amor. Para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho. Tem que dar aquilo que ela quer. Da gente falar alguma coisa, você vai me ajudar, vai? Então vem aqui. Aliás, você que vai falar. Eu tô cansado, eu tenho que beber uma água aqui, um negócio aqui. Só assim que a gente bota ela pra falar, entendeu? Vem aqui, vai ali na frente, eu acho que é melhor aqui. É? Rapaz. Vem marcar aqui. Fale. Gostosa. Olha pra lá. Tá pegando ela aí, tá? Rapaz, me dá uma agonia aquela televisão ali, porque aquela televisão, ela... Ela mostra depois que a gente, né, fez o acontecido, né? Olha lá. Mas tá bom, mas ficou legal. Vamos lá, é que ela não tá atualizando, tá bom? Tá pegando a Maria daí? Tá? Então vai. Deixa eu aumentar aqui a iluminação. Pode falar, minha filha, vambora. Boa noite a todos. Boa noite. Dá pra ver. Muito obrigada pela presença de vocês, pelo carinho. Quero agradecer a Deus por mais um ano de vida. E por estar comemorando aqui com vocês, né? É, agradeço todas as mensagens que eu recebi hoje, desde meia-noite e um que eu comecei a receber mensagens. Ainda não consegui responder todo mundo, mas até o final do dia eu vou responder todo mundo. Muito obrigada pelo carinho. Eu não tenho palavras para agradecer o carinho que vocês passam para mim. Sou muito grata. Por isso essa live chama-se Gratidão. Por isso, aceito o meu abraço aí virtualmente para cada um de vocês. Amo vocês e estou muito feliz, embora a gente não esteja perto, né? Hoje nós estaríamos fazendo um baile lá no Clube Municipal, mas não foi possível. Mas no próximo ano a gente comemora em dobro, né? 2020 e 2021, se Deus quiser. Muito obrigado, obrigado, obrigado mesmo, de coração. Bom, agora eu vou falar o nome das aniversariantes do mês. É Maria Veras, Edileuza, Iris, minha amiga de escola, que a gente cresceu juntas, tenho um carinho muito especial por ela. Tem anos que a gente não se vê, mas essa data é muito importante para nós duas. Marília Costa,
A Mary, que faz aniversário amanhã. Uhul! A Vilminha, lá da ilha, que faz aniversário amanhã. Angélica, Ourofino, nossa amada, nossa guia. A Bete, da ilha do Governador. Arthur Marinho. Leila Freitas, a nossa Italia, né? Fátima Lazoni. Yolanda Braconô. A avó Lisete. Simone, filha da Renilda, que fez ontem. Ana Bittencourt, Rosângela Quintão, Sueli Capelli, Leda Dias, Bete Nudel, a Célia, nossa Xerri, que faz dia 30, Vera Costa, Andréia Cortes, a nossa vizinha, e Lília Rabelo. A todos vocês, o meu abraço. Muitas felicidades, muita saúde e paz. Muito obrigada a cada um de vocês. E agora a gente vai seguir por parabéns. Vamos lá, tá? Parabéns. Deixa eu ver aqui rapidinho. Eu vou passar aqui na frente. Lá vai eu. Bora? Vem pra cá, meu amorzinho. Vem pra poder passar aí. Vem pra cá. Isso. Gostosa. Uma luta doidinha, viu? Uma luta muito doida. Doido pra comer um doce. Malu tá doidinha pra comer um doce, menino. Mas agora é comigo, né? É, rapaz. Maria, não vou precisar acender a velhinha, não, né? Não, a velhinha vai acender ali. Vai acender ali, né? Ah, é mesmo. Caramba, é tudo virtual, né? Bacana pra caramba. Então, assim, eu desejo a todos os aniversários de antes do mês. Desejo a minha esposa muita saúde, muita paz. A todos vocês que estão completando mais um aninho de vida e completaram esse mês, tá? E no longo dessa coisa louca que a gente está vivendo aí, desejo a todos vocês muita saúde, tá? Em nome da Maria Brito, muita paz, tá? E assim que a velhinha começar a acender ali, a gente canta o nosso parabéns. Já parece que está desenhando. Olha lá, olha que bonitinho. É ali em cima ali. Ó. Maria, você já deu os parabéns para Angélica Braga. Angélica Braga, não. Angélica Ourofino também. Angélica Ourofino. A Mary faz amanhã. A Mary, a Vilma, a Mary faz amanhã, tá, gente? A Mary. A Marília Costa faz hoje. Edileuza. Vamos ver? Tá quase descendo ali. E a Iris também, a Iris. A gente também está fazendo aniversário. É hoje ou amanhã? É, né? Tá acendendo a velhinha, olha lá, olha que barato. Vamos curtir? Não escutei. Pode falar alto. Flávia Schmidt também faz. Flávia Schmidt também, né? Então, chegou a hora, né? Vamos lá. Vamos cantar parabéns! Parabéns pra essa roupa toda. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Sorry, tá? Parabéns pra você, obrigado por estarem com a gente. Foi uma festa simples, mas com muito carinho pra cada um de vocês. Nós lembramos de vocês, tá? Parabéns, gente! Saúde! Agora, enquanto a gente come um bolinho, eu vou pedir pra vocês rapidinho, né? Para vocês assistirem aqui um vídeo. Vou só botar aqui, Márcio. Eu acho que precisa do áudio, né, Márcio? Sim. Precisa, né? Então, dá um tempinho aí rapidinho. Eu tinha falado com vocês sobre as duas. Vamos botar instituições, né, Maria? Vamos botar assim, né? Um é ONG da Solidariedade. Da Ilha do Governador. Da Ilha do Governador. Eu não vim aqui para pedir nada, tá? Mas, assim, as meninas estão online. Eu queria dizer para vocês que estou com muita saudade, que o Papai do Céu abençoe cada um de vocês, tá? Mas, assim, a gente tem que se preocupar com uma coisa muito séria, que é a fome, né? O câncer. Sabe a doença em si, sabe? Aquela que ela está aí e que não pode ser esquecida.
E essas pessoas também, né, dão uma força a quem está precisando. Bom, o Instituto Casa do Papai Noel é comandado pelo Daflon, né? Deixa eu botar aqui, Márcio, vê se vai sair o som aí. Já era para sair ou não? Não, né? Aí, eu vou deixar vocês um pouquinho. Dá uma olhada nesse vídeo aqui. Cada vez mais rápido. Eu vou ficar aqui com vocês. A tecnologia aproxima as distâncias, quebra barreiras, ultrapassa fronteiras e faz o homem se sentir cada vez mais potente. Mas até hoje nada conseguiu ser mais forte, mais necessário, mais vital para qualquer pessoa do que o gesto do amor. Na velocidade do século XXI, cada vez mais o olhar amigo, o ato solidário e o despertar de um sorriso se tornam fundamentais para o verdadeiro sentido da vida. É preciso acreditar nos bons sentimentos, no resgate da gentileza e, algumas vezes, utilizar a fantasia para fazer muita gente feliz. Não é mesmo, Papai Noel? E foi através de um sonho de construir um mundo melhor que, em 1975, o empresário Ivo Daflon e sua esposa Marli iniciaram uma grande jornada de solidariedade. A ideia era levar presentes, carinho e alegria às pessoas doentes, que na época de Natal precisam mais ainda de atenção e ajuda. A campanha começou de uma forma bem tímida e hoje a ação se transformou na Casa do Papai Noel, que se faz presente em vários hospitais, creches, orfanatos e asilos, dando momentos de felicidade a milhares de órfãos, pacientes terminais, idosos e deficientes físicos. Durante todo esse tempo, a campanha cresceu muito e foi ganhando a adesão das renas, grupo aberto de pessoas, independente de religião, raça ou posição política, que ao longo do ano cuidam de todo o processo de trabalho. É chegada a época de Natal. A magia acontece. Papai Noel separa com muito carinho os milhares de presentes novos de acordo com a idade e sexo. Tudo isso feito com a ajuda das renas, que muitas vezes são voluntários de diversos tipos de empresas e também de pessoas que já receberam ajuda da campanha. Como se fosse um conto, uma fantasia, Papai Noel começa sua visita a mais de 16 instituições. São hospitais, asilos e orfanatos que foram escolhidos ao longo do ano depois de uma avaliação da proposta de trabalho, ação social e idoneidade. É a força do Natal que toma conta do ar. As renas ajudam. As crianças cantam e vibram com cada presente que recebem. Os parentes e acompanhantes também ganham lembranças, tudo novinho. Papai Noel visita os leitos, incluindo CTIs e espaços para doenças contagiosas. Resultado: não há quem não se emocione e esta alegria coloca o astral dos pacientes lá em cima. E quando Papai Noel chega para os idosos, a festa também é grande. Eles recebem vários presentes, beijam, abraçam e a magia do Natal faz brotar aquele sorriso escondido. Além de carinho, presentes e atenção, a campanha também leva um pouco de arte às crianças, adultos e idosos. Um bom exemplo foi a apresentação da peça Boi e o Burro no Caminho de Belém, nos hospitais atendidos pela campanha. Ao ter um contato tão próximo com diferentes realidades, Papai Noel e suas renas foram sentindo de perto a dificuldade que muitas pessoas enfrentam no dia a dia. Em pleno século XXI, ainda tem gente morrendo de fome. A partir do pedido singelo de um menino chamado Cícero, Papai Noel e suas renas ampliaram a campanha, que passou a ser chamada Natal o Ano Todo. Esta ação começou com atendimento a 3 famílias do Instituto Benjamin Constant
e se estendeu a um grupo de mulheres soropositivas que recebem tratamento no Hospital Gafreguini. Com muito afeto e atenção, Papai Noel e suas renas entregam todos os meses leite em pó e complemento alimentar, ajudando na sobrevivência dessas mulheres e suas famílias que precisam estar fortes para lutar contra o preconceito e a falta de informação. E com a boa vontade e colaboração das pessoas, o movimento não para de crescer. Desde 1998, o Papai Noel ganhou um endereço fixo nessa casa no bairro do Maracanã. Aqui acontecem todas as reuniões, o recebimento e a separação dos presentes e a distribuição mensal das cestas básicas. E tudo é mantido pelas doações e colaborações para a campanha. Bom, enfim, a gente acabou de falar, mostrar para vocês aí um vídeo, né? Eu também sou uma das renas, tá? E essa galera aí é muito bacana. Bacana. São as renas do bem, as renas do Papai Noel. Ivo da Fon. Caramba. É um cara que merece a nossa ajuda. Quem puder ajudar, depois, ó, a gente vai botar os telefones aí. Tem os logos aí, né, Márcio? Com os telefones, né? Instituto Casa do Papai Noel. E a ONG da Solidariedade. Eu vou colocar os telefones aqui, que vai ficar gravado na live, né? E aí vocês fiquem à vontade. Poxa, vamos conhecer. Vai lá no site da ONG da Solidariedade, a da Ilha do Governador, né, Maria? Eles precisam muito também da gente, sabe? E ajudam muita gente. Eles ajudam muita gente, tá? ONG da Solidariedade, Instituto Casa do Papai Noel, tá? Aí eu quero que vocês fiquem bem à vontade, tá? Não vim pedir, não. Eu vim, assim, né, mostrar para vocês uma realidade. E daí vocês entram em contato. Eles vão adorar. Gente, é muito bacana esse grupo, tá? Todos os dois. ONG da Solidariedade, Instituto Casa do Papai Noel. E aqui pertinho, né? É aqui no Maracanã. Ou então liga para esse número e fala, poxa, como é que eu faço, né, para fazer parte? As pessoas que estão lá no INCA, você tem uma ideia, né, que vai começar aqui o inverno mais pesadinho daqui a pouquinho, né, Maria? Eles precisam de aquelas touquinhas de crochê, né? É brinquedo, brinquedos novos, se puderem, é claro, né? Que tem que ser, porque uma criança quer receber um presente novo. Roupas bem cuidadas, né? E é assim, tá bom? Quem puder ajudar, por favor, tá os telefones, já fica gravado na live. Fiquem à vontade para ajudar a gente, tá bom? Eu vou tirar aqui, mas que eu vou cantar mais um e vou cantar para subir, sabe por quê? Senão daqui a pouquinho Dona Maria vem aqui e me dá uma multa. Né, Maria? Não é isso? O que eu canto, Maria? Vou cantar um aqui. Ai, meu Deus. Deixa eu ver uma. Me diga, meu amor, uma música assim que você gosta. Deixa eu ver. Ah, já sei. Eu não posso sair sem cantar essa música, porque senão um montão de gente vai querer me bater, né? Não é assim? Vou embora. Vou me despedindo de vocês. Me despedindo dessa noite gostosa, né? Não tem nenhum juízo.
internet é fada, tá tudo falhando, mas tá uma delícia. Importante a gente passar a nossa lição, nossa mensagem. Não tem juízo, é doce meu castigo, desconcerta o meu coração e me faz perder a razão, dançando na chuva de rosto colado em mim. Bom Senhor, eu te amo, Wanda, eu te amo, em nome das baronetes. Sandra Costa Lins. Sandra Costa Lins, eu te amo, saudade de você, espero que esteja tudo bem. Nádia. Nádia tá aí, Nádia. Miriam. Eu te amo, Miriam. Também beijo pra vocês. Eu vou sair assim, vamos dançar? Uau! Se falhar, não tô nem aí. Pra vocês. Oh! Uau! Tô indo embora, gente. Obrigado. Chegou a hora, chegou o limite. Márcio Paiva no telão. Cadê a sua roupa? Bota aí pra gente ver. Ainda vai levar um tempo pra fechar no que feriu por dentro. É natural que seja assim, tanto pra você quanto pra mim. Eu posso botar o aniversário antes aí que eu queria ver, Márcio. Faz favor pra mim. Ainda leva um meu show, irmão. A gente pode dar risadas. Assim caminha a vontade, com passos de formiga. Manda coração, manda, manda. Não vou dizer que foi ruim, também não foi legal pra mim. Não imagine que te quero, não. Apenas não te quero. Alô, os meus amigos promotores do Rio de Janeiro, aquele abraço. Grande Stone, não desista, tá? Continue fazendo bem, meu filho. Sempre ideia da missão que você tem. Vai embora, meu filho. Marilisa. Não vou dizer que foi lá em mim. Isso daqui, governo. Também não foi legal, velho. Não imagine que Rejane, eu não te quero mais. Cadê os aniversariantes? A vocês eu desejo muita saúde, muita paz, que o Papai do Céu abençoe sempre. Tá dando o melhor pra vocês, que é o que a gente merece, tá? Oh, meu Deus! DJ Márcio Paiva hoje, fazendo esse sucesso aqui no nosso telão. Como sempre, menino bom, te amo, Márcio. Agradeço a minha síndica, Dona Maria. Tem mais alguém aí, Maria? Marlene Damasceno. Marlene Damasceno. Maria Vera. Maria Vera, aquele abraço. Kátia. Kátia. Márcio Márcio. Márcio. Angélico. Mabi, tá aí? O Mabi tá aí? É. Mabi, eu cantei Lulu pra você. Lulu! Fátima Almeida. Fátima Almeida. Quem mais, Maria? Nossa madrinha tá aí. Helena Franco. Helena Franco. O Luiz. Que Luiz. Nosso Luiz, amigo amado. Tá aí também. Luiz, um beijo pra você. Valéria Cachoeira. Valéria Cachoeira. Eu Fátima, te amo. Valéria, depois você liga pra mim, Valéria Cachoeira, por favor. Eu preciso falar com você sobre a mamãe. Tô com saudade dela, tá? A gente precisa se falar. Manda um número pra mim, conversa comigo. Daqui a pouquinho eu fico à vontade pra você ligar.
Fala mais, Maria. É Rosângela. Rosângela. Elizabeth. Samuel. A Mary. Eita. Williams Abdias. Tá todo mundo aí. Lourdes. Lourdes está aí também. Samuel. Miriam. Miriam também está aí. Nelson. Nelson. Cláudio. Nelson da dupla Miri. Nelson. Isso. Cláudio Onô. Fani ainda tá aqui. Fani não tá por aí? Tá. Fani, eu te amo tanto, Cecília, Fani. Cecília, nossa Cecília. Vamos dançar um pouquinho? Vamos lá! E assim eu me despeço de todos vocês. Maria Brito, vem na carreira da Catinha. Márcio Paiva, é foda, meu filho. Passa aqui na frente, não tem problema nenhum. Vambora, vem aqui. Aê, vem aqui. Abra suas asas, solte suas velas. Vem pra cá, Márcio, vem pra cá. Caia na gandaia. Vamos lá, onde tá todo mundo aí? Entre nessa festa. Tamo juntinho. Me leve com você, yeah. Os seus sonhos mais loucos. Muito obrigado a vocês dois, tá? Por me dar esse prazer estar aqui, tá? Lindo, leve e solto. Márcio já tá até saindo com quem diz assim. Vamos beijar. Márcio, acho que a gente é... Oh, meu Deus do céu. Márcio, obrigado por tudo, meu filho. Papai do céu te abençoe sempre, tá, meu filho? Obrigado. E a todos vocês, aniversariantes, manda beijo. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dança até sem saber notar, Maria, eu tô com a vontade tão grande. Eu posso comer um doce? Posso? Pode. Feliz aniversário pra você, gente. Tudo de bom, saúde e paz. E até a próxima, se Deus quiser. Beijo! No próximo a gente vai se encontrar no Mais de Verdade, porque eu vou fazer mais live nenhuma. Eu sei que vocês gostam muito da gente, mas eu não tenho mais vontade de fazer. Beijo pra você. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance bem, sem saber dançar. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance bem, Márcio do Temão. Sonorização, iluminação. Esses arranjos bonitos aqui na minha vida. E eu fazendo essa farofa aqui cantando pra vocês. Tchau! Fiquem com Deus! Saúde e paz a cada um de vocês! Edileuza, te amo! Meu Deus! Alô, Buquim! Maestro! Slane de Almeida Leite! Eu te amo! Minha sogra amada! Boa festa! Lá em Fortaleza! Rosane que tá aí também? Beijo, gente! Adriano! Paulo Max, eu te amo, eu sou seu fã, Paulo Max. Marli da Flor, todas as renas. Amo você, gente, amo. Tchau. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance bem, sem saber dançar. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance bem, sem saber dançar. Papai, eu te amo, mini, todos vocês. Com só as duas frases, Maria. A vida só é mole. A vida só é dura pra quem é mole. É isso?